number one grill on Curaçao. Bota corda Hendrik 1 e Hendrik 2. Entretanto, Hendrik 2 também a consolidar Turso de Benang e anha alívio para seu estresse financeiro. E por Aster e Lexi desfrutar de bom ao e coco em seu tempo livre. Sobra mais para vou por assim mais. Consolidar Turbo de Benang na PSB Bank pode condicionar a mais favorável. Hasibo aplicação cerca nos na Punda of Goisco e agora também nos Loan Center na Roosevelt Track 64. E não dúvida, o por aplicar online também. PSB Bank. Ei, Lem! Amo um pouco mais. Oh, mutata. Ajuda, boy, you! Esperamos que trazem uma variedade grande e meio sortida de produto latino e americano, maneira yogurt, produto na pacuchina e cas. Cerveza é a variedade mais sortida de marca na reconhecer. Verdura local, mais fresco, saúde e na bom preço. Marca Jumbo e todo produto gluten-free para por comer mais saúde. Na esperamos, empresário chiqui também para comprar coisa na bil. É preço que você mira e se é mesmo para pagar. Aqui não tem weekend special. Aqui é todo dia da especial. Vida da um fiesta imenso, pero tabo meste por colocar o próprio Slingers nan. Anto esse botanha na Diamonds Party Novo Tea Supply na Zelândia. Botanha um mood criativo e bom mester de blas o acessório nan pun fiesta, assinan um bichita. Nanta assessorabo de pia até cabeça. O tour lo que está de fiesta pa assina e vira es um de mais great. Bichitanan na Zelândia net pega que supermercado conocia ya. Anto like nos rima Facebook Diamonds Party Store. Laga tour dia ton fiesta com Diamonds Party and Novelty Supply. E no stay back, depois que nós acabamos de falar de Robinan, com a nossa informação tocante de Robin governar, no stay back. Então, nós avisamos esse man aqui, da semana de hamburger. Lo que me gusta. Quem gosta hamburger? A vos, Jeremy, gusta hamburger? A vos, não gusta Julius? Ok, Julius não gosta. Não sei o que virar, vamos aqui, banda. Mas prometo que nós vamos, nós lagamos a nossa. Quem entende esse man que também acompanha nós, para se narrar assim, hamburger, mas é delicioso mesmo. Que men, a vos, televidente na casa. Começar com o pen e papel para assim não começar a escrever. Pero me recordava, House of Handsome, para pelar, para que dar caqui, para que eu pida cos. House of Handsome Barbershop é na Caracas by Weg. Chesung a banda de caminhada para a panaderia Majestic e não vou passar, então vou dar vou pelar. Um saludo para Riley com Ivo é na House of Handsome Barbershop. Também a ver me da bici saligueira. A ver da guerra, não? Que vem de. Não estamos comendo mais guerra, ou comida de guerra. Ora, bota a piscina guerra e ainda não nota nem tribo. Então, uma batalha está aqui na Jeff. Jeff aí na Sambil, para o dress que é mais bonita mesmo, mais econômico, passa aí na Sambil, na Jeff. Ok, bom. No segundo que nós temos, se é da Jeff, Jeff aí na Sambil. Tem diferentes sortes para qualquer ocasião, diferentes sortes de panha, para qualquer ocasião, passa aí na Jeff. Saskia? Buon tardi, come mai? Come mi riesci a seguirmi? Danke, non mi ha dato un biamas. Sicuro, non sai che ti ha boccato. Non mi ha dato un biamas dance cam. Non mi ha dato un dance cam. Saskia, si mangi hamburger. Ti vuoi raccontare che è televidente per spera di voi? Bon, in principio è tutto il resto di hamburger che è start na food festival. Cammina mi chiede a partecipare per di anni passato. Però, yeah, seguimi a search beer. Comida tiene porque es un viaje, entonces consigue cana. Entonces, un viaje me iba a cama, una vida de ella me dice: hey, hamburger, dijo no. Mañana en general di un tip de un amigo de mí, pero después, estamos en la cosa de drum. Es como volver para poco, entonces. Así, toda idea de el famoso burger, no me sabes que es un día. Ay, a mí me han puesto. Delicious. ¿Qué puedo preparar para nosotros? Bom, esse máquina nós também tem diferente burger. Nós também tem dois burgers, yeah, basta fácil, não tudo o que conhece, trabalhar de carne, mula, ou só. Nós também tem fish burger com chicken burger.
Sí. Nosotros vamos a usar dos diferentes pan, pan branco, para que sea un poco más healthy, y pan blanco, como para que sea un poco acostumbrado a comer burger con pan blanco. ¿Vale? Ahora nosotros vamos a tener, tenemos un fish burger con chicken burger. Tenemos turcos preparados acá para vosotros, y te voy a explicar cómo nos trae turcos. El fish burger nos va a servir con coleslaw. Esta aquí está homemade coleslaw. Trae con color cora, color blanco, wortel. Entonces, delicioso chef secret sauce. Para el chicken burger nos va a tener sweet onion. Y sobraron aquí turta, garnitura para nos burger. Ajurk, romaine salada. Tomate, cucumber. Entonces aquí para nos adorno, nos va a tener nos olives. Chisi lo me comisa al vas. Dos diferentes. Cosa fácil que tu rene portin na casa. Vou te vai ter pan. Sempre vou saber se tem verdura. Se não, não lúbida comer verdura. Nosso comissaco é fish burger. Tem pan. Nosso comissaco um tique de coleslaw. Nosso preparar turcos. Giandro, o que come, caba? Sim, ó. Diz pra clapa. Hambúrguer tá me cos. Sim, me sabe. Nem vou pôr, nem que vou pôr, nem dele. Hambúrguer tá me cos. Ok. Você diz terá um tique espaço para nós. Ai, ai, Deus. Que me televidente, stand by. Passou. Já, amanhã não. Amanhã nós não vamos ter, pero... Nós vamos ter hambúrguer completo inteiro esse mês aqui. Que me diz, nós vamos lá acabar subir quilo um tiki, pero depois nós vamos lá acabar bajar back. Mas o burger aqui não está velho. Ah, não está velho? Não. Que menos não tem com bar quilo. Não. Isso, não está viva. Assim, o gordo, nem como não está bem. Bom, até comer burger inteiro esse mês aqui, bar 20 quilo. Ah, ok. Mas queira. Também como nota subi, esse é o importante. Sim. Porque eu não tenho puesto para mais vet de meu corpo. Não, porque tudo custa trabalhar homemade, então o produto não é mais, menos verde. Por exemplo, de nosso coleslaw, não tem maionese. Ah, ok. Mas televidente era homemade, que mesmo se vai em lugar não aí, para buscar um hambúrguer, diz que comprar poucos lá, então bota ready to go. Yes. Você lá na casa trabalhar. Lecker. Tem um hambúrguer de piscar, nós não temos augurk, etc. Nós temos salada de colo, nós coleslaw. Lo que cozinha, nós temos em cadenje, dois placas de tomate, dois placas de cucumber. Que delicioso, mira aqui. Ai, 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 Chendo, vou mira aqui, Pipo. Saludo para Pipo. Mira, ¿qué pipa tú quieres, Pipo? ¿Cómo que no? ¿Pipo qué? Ok, bien. ¿Pipo no qué? ¿Pipo no qué? Nos piscanan simplemente tilapia, nos pasele de un crust, dice la traja de paner meal, antoku nos secret sazona. Es una masa fácil, a mí te uso mi secreto, mi sazona secreto, pero de sal o paper, un tiki na nos visa paprikas, onion, garlic, anto sazonabo pisca tremenda sin aquí. Ando, el hamburger está clá. Lecker, mire. El hamburger está casi clá. Casi clá. Vamos a papo, mira, con hamburger mi tiki. ¿Chento qué? ¿Chento? ¿Bo qué chento? ¿Bo qué hamburgo? ¿Chento? ¿Bo qué hamburgo? El televidente ya vos ha cuenta de ese man que no se ve sin abo. Conta tra hambúrguer, pero vos sabés que es bueno también para nosotros, ¿verdad? Que te veis y te veis estudia. A veces no te va a conocer la tierra frío, ¿ah, ya? Pero esa tiene algo... Cosa fácil. Sí, cosa fácil. Bueno, tío, pues, en el héroe está larga de ese, ¿ya? Entonces, te sabes que te decía algo aquí que me dice, mamá, bacán, si cocinar para yo, dice yo, si te va a quedar, hashtag, si yo, si no andas sin cocinar. Sí. Y saludo para mi mamá. Fuera mi mamá, ya sabe cómo cocinar, Saskia. Ay, Dios me ayude. Me alivio. Ok.
Okay. Cucina bon si no sate babo, queremos cucina mal. No, mi te quiere. Paquita tu duda fue chento. Mi te quiere cucina mal. Mi te quiere joven en explorar. Dios no modi papi, con agua y no asali bon. Está hambre por ti, va a testa, está va a saque bien que tenje. Come mañana lo que como no gusta, va a saque ori. Vos a mí no que papo va que final ahí la. Acompañamos rato para someter información de una voz. Vos a siempre una batata chiquito, batata va a Disney Channel. Entonces vos a aportar siempre batata que también un che artista en Disney Channel. Ainda vos a vivir, pero vos a mí te ven a información ahora que tenemos pop news de joven. Con nang abira e artista na opona komisa ko nang karera artistiko e foral de actuasyon pa e kanal Disney Channel. Bang pa nos pop news. Bon, nosotros comisa que prome, e prome artista de Disney ko nos vamos conocer, esa kita Dove. Anto bosa es masha fa, esa ki engela, bosa sempre e prome bia cos nota bai mane boke. Ando esa ki e mucho moya ki kubo mira ku tambe tun estrella di Disney. El alanto ku su mama ku tambe ta artista. E mama ki mentur di bo tambe ki mucho tambe su mama ta actua. Pero net un día e me sera bai audiciona pa un rol grandi. Pero no tambe ta prepara Julius. Ando gusta to e no hay role, pero después e ore eta bisaki the first and only thing I went out for when I lived in Seattle, na Seattle. Sì, se non devi dire, è stato true great. E la conta a una persona, and è not in training, è not in nada. Oso è che la bomba si tinta è training di attuazione. And después, ora la vai per il seguente via e la logra di vedere artista che sta ora qui na Disney Channel. A poco per un artista di Disney, Julius? Di Disney? Di Disney, dico no. Pellicola è horror. Pellicola è horror, dico neanche horror. Papà spante, ende? Vamos para el siguiente está Brenda. Brenda song, vamos a andar con Brenda. Brenda está tonga de The Sweet Life of Zack and Cody. Então Brenda su story da macha Sweet Miss. Me tengo que pensar que eco su mama me ser a decidir de sale fuera de camino anda para viva para ir a Los Ángeles. Então en esta tiene solamente 6 años de edad. Nanta para espera cu você estava a actuar, foi chiquito, com modelando, andando da espera, com porta ora na baia, não pode resultar algo, roubar algo. Então, me digo que sabe, não alaga, não família atrás. Mas depois de 2 anos depois, não pode pagar para si na família, não pode vir junto com ela. Então, eu irei, não vou reunir depois de 2 anos. Então, Brenda Song, quem não conhece Brenda Song? Eu pensava que também assim, ela vira. É artista que está de Disney, ou já sabe que não atuma é riesgo, deve, por estar sem nada para mover de um estado para outro estado. Nós vamos para China. China também, nós conhecemos China também, tem um artista de Disney, então nós temos visto que sabe que também, mais fácil, tem um amigo de família, tem uma indústria, estava na comemento com China. Então, no momento, ele disse para cantar uma canção. China canta uma canção de Spy Kids 2. Então, o homem está mais impressionado. Mais impressionado pelo que ele faz. Então, ele decidiu de dar a seu friend Rob Hardy uma chamada para ele estar buscando um muito amor para participar em seu filme. Então, agora, depois de luna de audicionar, China tem uma participação, atuação de Alexis in The Gospel. Então, não, a água que você mira de película que também não tem aia na Disney. Nós vamos para Ashley. Ashley está aqui também. Nós temos Ashley de High School Musical. Então, prometo que Ashley está em Sharpay que nós estamos conhecer. Ela guarda o descobridor de um manager, Bill Pearlman, na South Shores, está aqui na New Jersey. 3 anos só de idade. Então, eu irei, ela vai diferente audição para o que trata o mundo de televisão. Então, eu irei dentro de seu trabalho como teatro, assim na Ashley Abira é muito mulher que está agora aqui dentro do mundo de carreira artístico. Então nós temos Peyton Mayer de Disney Channel também, essa aqui ela começa ela tem uma dedicação bastante séria para o que ela trata seu primeiro rol. Então na idade de 10 anos ela estava aqui dentro de atuação. Então sua mama acorre fora de Las Vegas de Los Angeles para audicionar. Essa aqui estava 4 horas de correr para ir para chegar a Los Angeles para fazer uma audição. Então, ela também é um artista de Disney. Que mente, dê uma conclusão. Vou pensar tudo coisa. Se você é um artista, com um avião já que vai a Los Angeles fazer audição,
vira actor. Bastante quiere que sea posible. Me diga ni miro yo y corso a una Disney Channel. No sé, bastante quiere no se puede mirar. Por, a mí te quiere por. Por tanto, no se mira Julius en su horror movie. ¿Vos comprende? Vos podrás una cosa aquí, nada, me hace fácil. No se puede comenzar a ver, me trae horror films. No, sí, bastante un planear. Que me, ¿qué dieta sale? Hey, bueno, más que sabes que veo eso, sabes que su hamburger nanta clas, sabes que contando. Sí, el fish burger nanta clas me llevo siempre mira. Ahora que no está bien, tu vada es chicken burger. Okay. Sí. Pensás que te explica, no es cuando hace chicken, anto pasina también no es que el burger nada que más es delicioso mes. Ya no te acuerdo, ¿qué cosa va a tener el fish burger? Jesús. Repetía para nosotros. Ah, me te acuerdo que tiene coleslaw. Tomate. Ajá. Después me tengo que comer, ¿no? No, no, no. La col, tengo crop slaw, tomate, tomate, cucumber, entonces blanco, el pan blanco, nos adoran, leaf, como el preto, el pan brown, ya tengo sesame. Ah, no, tengo cosas de verdad. Sí. ¿Sabes que único cosa que me da para la forma de comer? ¿Cómo te voy a comer? Es el único cosa que me da para. ¿Vos te lo dientes ahora con cómo te comes? ¿Vos sabes? Me da para buscar. Conduce esta. Me da sí, pero me da para buscar chicken para un minuto un fish person. Ah, entonces yo voy a pedir chicken. Sí, me come, un día me come fish, vos sabes. No, entonces, ok. ¿Estoy en vaino? No, no te tour, no te tour plato te atrapa para tu reneta, pero sí, no tiene choice. Sí. Ajá, que pensabas que preparando el chicken burger para hacer mi baby puerva. Prometo tu reneta. Demasiado bushy, miss. No se mande hamburger week. Me que acordaba ayer también, me que avisaba televidente que ayer tiene arrancamiento of un arrancamiento de número para lo que trata el mini beauty que el certamen con Aubrey America habían contado nos dice estaba estupendamente bon queremos un atar de más de esas elecciones mañana los lo bailamos más información tocante de el mini beauty aquí queremos Aubrey thumbs up vos a único una manera para alargar emocionar hay un número vos a cuando él hacía Julius él alarga entra un bolo él hinca el número de el bolo. Entonces, la mamá que está también será como el bolo junto con ellos para hacer esa, está con el número de ellos. Es que me da más de 12 meses ayer a tarde. Bueno, los burgers andan claros. Ah, sí, claro. ¿Qué haces? ¿Hablí? Sí, tiene tester. A mí está tester, cabrón. A ver aquí. Pues un saludo para Tanchi. Voy a mi tester, tío. O sea, tú eres tester, me para de rey. Ok. Ajá. Un saludo para Tanchi Mila. Tanchi Mila, sorry. Voy a tener un kilo, sueta. Un kilo, sueta, subi. Bueno, no estoy ready. Sorry. Sorry. Ajá. A ver, de curva, esta dulce. Va a hacer cosa que te cae, pero no nada. Ok, esa aquí, ¿no? Sí, esa aquí, ¿no? Es chicken burger, aquí no es de fish burger. Para mí, si me está saludable, me come, es un brain. Bueno, me está hoppy. Va a comprar, necta y neta un mismo para los dos, bueno. Okay. ¿Mi me saque palo o? Sí, naturalmente. A mí, ¿para comer palo? No. Ok, me voy por B. A ti. Chento, Pipo, Jenny. Es promesa. Fantastic. Pues aquí me da para feira. Diandro, pero vos colega no está metiendo hambre. Vos que vos te pones en tour, te grabas con otro vez. Bien, bien, ¿cuál es de bonec? Bien. ¿Por qué de pisca o de galinha? Galinha. Galinha, ¿no? Julia, sí. Gato. Pensa que a lúbida mesmo é hambúrguer de hasta um palo de gente. Mas lúbida, o abumbrú é só good. Ni eat fresh. Duji? É, não sabes que é duji, é delicious. Thank you, thank you. Agora que minha boca está aí, mas sabes que é mais danke, não sabe timbo já era som, então, sim, não acordar-me bem, vou dar um esquema. Então, televidente, vai poner assim aí, vamos dar-me de acompanhar o baila, que dance candy, sabes que aqui, mañana, no sé, otro invitado, otro hashtag, seguime, repetición, 6 horas. Chao, ¿sabes qué va a dar claro? Ok, bueno. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워.
Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Pa grande como chiqui, programa pa uni tu liberty, rari pa duna y recibi. Y que po posigimi, urdienisi man, bam bam divertir, bam bam disfruta, y dos sorpatres son así, viei, uye. Pa posigimi, tanto pa grande como chiqui, programa pa uni tu liberty, rari pa duna y recibi. Y que po posigimi.